aí, galerinha? Você sabe que eu posso ouvir pro querido? Vou mandar um vídeo pra você. Vamos trazer esse jogo aqui. Veja qual é que é. Eu tô jogando pela primeira vez também, tá, galerinha? Ok. Bom, o personagem tá bem desenhado. A gente tem uma barrinha verde ali e uma barrinha. Ai, vigor, hein? Olha ao redor. Voltando pra trás porque às vezes tem alguma coisa, né? Na canela, né? Tem arma, não tem nada. Acabou o vigor. Nossa! Então correr gasta vigor. Né? Nem esse é. Ferrou. Thank you.
Ninja! Beleza, agora a gente tem um machado, né? Legal. Não sou muito vigor? Não. Tem quatro pistaizinhos ali. Bem interessante esse jogo. Lembrando, galerinha, jogos que eu trago pro canal são jogos aí que são pouco conhecidos, tá, galera? Então, certamente eu acredito que não teve nem divulgação desse jogo no Brasil, então... Pode ser, não? A gente vasculha aí e acha esses jogos aí. Me pareceu interessante e resolvi trazer pro canal aí, pra vocês conhecerem. Eu vou deixar, como sempre, na descrição todas as informações, tá? Do estúdio, da desenvolvedora, data do lançamento. E vocês já aproveitem, já dá aquele tapa no like, né? Pra ajudar a fortalecer o canal e principalmente... Qual o mapa? Principalmente... Pra ajudar a divulgar o canal, né, galerinha? Porque precisamos de inscritos aí, né? Sem inscritos, o canal possa vir a morrer aí, né? Então vamos dar uma chance aí pro canal, né, galerinha? Pra que a gente possa estar melhorando e trazendo coisas diferentes pra vocês conhecerem, né? Pra que vocês possam conhecer jogos diferentes aí que... Os grandes canais não trazem, né? Só trazem os mais famosos aí. Cara, salvamento rápido, salvando espaço. Será que é um bom seus like que os monstros voltam? Não. Não teria voltado a aranha ali, né? Tá, deixa eu ver uma coisa aqui, hein? Deve ter alguma coisa, né? Beleza.
Com certeza aquelas moedinhas ali devem ser pra alguma coisa. Nossa, eu achei que eu ia morrer aqui. É, realmente. Não é legal. Esse jogo tá até baratinho, tá, galerinha? Não tá com preço muito absurdo, não. É... é, tá com preço até em conta, mas se quiserem esperar uma promoção para esse jogo, recomendo aí a Epic Games, né? Que sempre tem promoções muito boas aí. Tem aí pela Steam também, mas é... Steam, você sabe, né? Não funciona. Mais alguma coisa aqui? Ah, é uma por vez só? Ah, é uma por vez. Deixa eu dar o salvamento aqui, que ele enche a barrinha de sangue, né? Eu não vi forma nenhuma de recuperar o sangue. Opa! Só recuperar o sangue aqui, né? Porque você não sabe que inimigo vai vir. Algum segredo desse jogo? Não. Capaz, hein? Tá, nós vemos aqui. Pra cá mesmo.
Ah, não tem dano com queda. Tem nada ali pra baixo. Ó, tá com cara de boss fight, hein? Tá muito cara de boss fight. Ah. Foi? Ei! Dane! Habilidade, Jack. Ah, agora a gente vai recuperar o sangue, hein? Bacana, gostei. Fogueira. Tem uma vida, né? Um cristal, né? Bem legal. Opa. Eu percebi, galera, que quando a gente vai pra trás do bicho, a gente dá um golpe bem mais forte. Claro, gente, fechado, hein? Dá um golpe bem mais forte, né? Pera aí. Tem alguma coisa aqui? Ah, você se arma pra atacar, né? Foi pro saco. Beleza. Thank you.
alguma coisa aqui, né? Alguma coisa ali? Não. Bom, esse jogo não tem violência nem muita coisa. Pode ser jogado até com... Até criança pode jogar ele, ó. Não tem nada assim... Que seja a mais que o mundo já é, né? Que vem pra cá. Ah, tem fogueira, hein? Tá, vamos ver o mapa aqui. Onde é que a gente tá? O objetivo é ali, né? Tá, mas eu quero ir pra ali. Eu quero ver o que que tem. Agora é boa fight, né? Ó. Eu tô atacando o olho ali que parece que é o ponto fraco, né? Bora, bora, bora. Ah, claro. Claro. Tinha que ter uma coisinha pra roubar, né?
agora. Tá mais rapidinho, hein? Puto. Morreu? Neta? Ah, agora que você percebeu. Neta? Neta? Bio. Tá. Itchele. Oi. Danny. Ok. Neta? Oi!
nhiệt trái này. Ê. Dạ thưa. Legal, galerinha. Então, galerinha, o que acharam do jogo? Gostaram? Não gostaram? Deixem aí no comentário. Ajude a divulgar o canal, galerinha, para que possa ter mais inscritos, para que a gente possa melhorar mais a qualidade dos vídeos e poder trazer mais conteúdo, né, pro canal também, e para que o canal não venha a morrer, né, galerinha? Venha acabar, porque sem inscritos não tem como ter canal. Então é isso aí, galerinha, espero que vocês tenham gostado ou não. Dá um tapa no like. E é isso aí, galerinha, agora eu queria sair aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.